Eu quero que você preste atenção no nosso Mural Rural de hoje. Tem a participação de agricultoras que mandaram fotos para a gente. E, claro, uma homenagem a várias produtoras que sempre estão participando do programa SIC Rural. Veja só! No primeiro Mural Rural de hoje, a participação é da agricultora Rita Elizabeth, que mora na Bacia Leiteira, na zona rural de Porto Velho. Nas fotos, Dona Rita nos mostra a variedade de produção que é cultivada na propriedade. Ela conta ainda com a ajuda do marido Raimundo Nonato. Juntos, eles estão cultivando pitaia, abacaxi, pupunha, banana, cana-de-açúcar, mamão, pimenta, maxixe e flores para enfeitar o ambiente. Parabéns a Dona Rita Elizabeth, que também é uma mulher do agronegócio em Rondônia. No segundo Mural Rural, a homenagem vai para as mulheres que estão presentes no campo do agronegócio, que todos os dias estão escrevendo a história do desenvolvimento no estado de Rondônia. Entre elas estão a Cidinha, Gabriela Camargo, Mônica Alves, Lourdes dos Santos, Sandra Guerrido, a Val, a Edna, Elianete Gomes, Terezinha, Daniele Bernardes, Marinete Barbosa, Bena Costa, Dona Jandira e a Maria Juliana. Todas representam as mulheres do campo e o SIC Rural parabeniza todas essas guerreiras.